Neste dia do professor, em nome do Sindicato dos Professores da Zona Centro, quero endereçar um forte abraço solidário a todos os professores e educadores que, ano após ano, continuam ainda a não ter o tratamento merecido e desejado por parte do Ministério da Educação. Sempre que há um novo ministro, pensamos que vai ser desta que vamos conseguir que sejam implementadas as medidas que há muito defendemos que os professores merecem. Desejamos a contagem integral do tempo de serviço congelado. Desejamos a eliminação dos constrangimentos de acesso ao 5º e ao 7º escalões. Precisamos de uma nova avaliação de desempenho mais transparente e mais credível. Merecemos uma diminuição do trabalho burocrático. Queremos a clarificação sobre o que é e o que não é trabalho letivo. Precisamos de uma conciliação entre o trabalho e a vida familiar. Merecemos uma aposentação digna e sem penalizações. Desejamos o aumento das vagas do quadro de escola e de agrupamento de acordo com as necessidades reais. Necessitamos de uma compensação para as elevadas despesas de deslocação para trabalharmos. Queremos o rejuvenescimento do corpo docente. Precisamos de mais estabilidade e menos precariedade profissional. Pretendemos uma significativa diminuição da área geográfica dos QZPs. Defendemos uma verdadeira valorização da carreira docente com vencimentos adequados às funções que desempenhamos. Continuamos a acreditar que o Ministério da Educação terá a necessária sensibilidade para se colocar do lado da solução dos problemas dos docentes. Depois do reconhecido empenho dos professores nestes 2 anos de pandemia de Covid-19, surge agora esta grave instabilidade mundial provocada por uma guerra injusta e desnecessária que está a provocar uma brutal inflação, pelo que é necessário que tenhamos um significativo aumento salarial para 2023 que no mínimo reponha o poder de compra perdido. Vão ser tempos difíceis que vão obrigar uma grande e forte união dos docentes, mas também um enorme trabalho por parte de sindicatos. Quero assegurar-vos que não baixaremos os braços, não desistiremos destas lutas para as quais contamos com o fundamental apoio dos professores e dos educadores. Viva a educação, vivam os professores!